Hebraico bíblico, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Lembrando que também temos conteúdos exclusivos para membros. Com um valor muito acessível, você tem acesso a mais de 50 vídeos sobre o curso básico de hebraico. Bereshit é o livro dos princípios, é o livro do começo, fala do primeiro homem da primeira mulher, primeiro casamento, fala dos primeiros animais, descreve a origem das primeiras civilizações, descreve também o primeiro pecado. Aparece também a primeira morte descrita na história. Nós temos várias maneiras de dividir a estrutura de Sefer Bereshit, mas uma delas é dividindo em gerações. Nós temos a expressão dot que significa gerações. Durante os 50 capítulos de Sefer Bereshit, a palavra tolodot aparece 11 vezes. A primeira aparição de tolodot é em Bereshit pereq bet, ou seja, Gênesis capítulo de número 2, o versículo 4, que diz: Ele tolodot ve-ha-aretz